Bom, pessoal, bom dia. Aqui é o professor Vinícius. A gente vai falar um pouquinho hoje sobre frações e a gente vai utilizar hoje a plataforma PET, tá? Uma plataforma internacional e muito boa para a gente tá revisando, tá bom? A Andresa chegou. Bom dia, Andresa. Tudo bem com você? Seja bem-vinda. A gente vai continuar a falar sobre frações utilizando a plataforma PET, tá? Deixa eu ver. Samuel também está chegando. Bom dia, Samuel. Seja bem-vindo. A gente está aqui na turma do segundo ano e a gente vai fazer uma revisão rápida sobre frações utilizando aqui a plataforma PET, tá bom? Fica à vontade aí. Qualquer coisa, já sabe como funciona, tá? Bom, gente, o que é que eu quero que vocês entendam aqui da parte de fração, tá? Eu preparei aqui quatro telas, tá? Para a gente fazer uma revisão bem, bem básica mesmo, sem demorar muito, sobre frações, a noção de fração, que eu sei que vocês já sabem, como associar frações, pegar a igualdade de frações aqui nessa tela, e claro, né, eu quero lembrar vocês esse tipo de fração aqui, que são frações com números mistos, para que, né, ao final dessa revisão a gente já possa, de certa forma, voltar para falar sobre a adição e subtração de frações. Eu lembro que a gente estava brincando com pizza, com fatia de pizza, esse tipo de coisa, tá? Na aula passada. E aqui eu tenho, pelo menos, eu tenho o bolo aqui para mostrar para vocês, tá? Então, olha só. Eu vou aumentar aqui. Vou colocar um bolo aqui na tela. E o que é que vocês estão vendo aqui? Eu quero que vocês fiquem de olho aqui, nessa região da tela, e aqui. A fração, né? Vamos lembrar aqui algumas coisas. Não sei se estava todo mundo na última aula. Mas na fração eu vou ter um número em cima e um número embaixo. O de cima a gente chama de numerador e o de baixo a gente chama de denominador, tá? E eu sou muito incisivo quando eu digo para vocês que toda fração é uma divisão. Certo? Então eu vou sempre ter que dividir o número que está em cima pelo número que está embaixo, tá? Se você pensar dessa forma, você não vai ter muitos problemas com fração, tá? Então, eu tenho aqui a fração 1 sobre 1, 1 por 1, tá? Aqui, ó. 1 por 1. E que se eu dividir 1 por 1, né? 1 dividido por 1 é 1. Então eu vou ter aqui um bolo inteiro, tá? E tenho certeza que vocês não têm dificuldade em enxergar esse bolo inteiro aqui na tela. Se tiver, gente, é só falar, tá? Eu vou aumentar aqui a fração. Vou colocar agora aqui, ó, 1 sobre 2. Eu quero que vocês me digam, liguem o microfone, por favor, tá? O que foi que aconteceu aqui? Eu tenho a fração 1 sobre 2. E vocês observam, né, como o Alex falou aí, né, corretamente, que o bolo foi cortado exatamente na metade, tá? Exatamente na metade. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer 1 sobre 3, vou aumentar aqui, ó. Quero que vocês me digam o que foi que aconteceu. Isso, muito bem, Alex. Exatamente. Então, o bolo foi dividido em três partes, vocês conseguem ver as três partes aqui, ó. Tá? E que dessas três partes, apenas uma, que é esse um aqui, ó, é visível. Tá? Muito bem, Alex. Perfeito sua resposta, tá? Vou aumentar aqui agora. Coloquei dois terços. O que é que aconteceu? O que é que vocês conseguem observar aí? Muito bem. O bolo que ainda está dividido em três partes, né, Alex? Só resumindo o que você falou. O bolo que foi dividido em três partes agora contém apenas, né? Vocês conseguem enxergar aqui as duas fatias, tá? Muito bem, perfeito. O que é que acontece se eu colocar três terços ali? Se eu aumentar aqui e colocar três terços, ó, pá! O que é que acontece? Né? Muito bem. O bolo, né, que foi dividido em três partes, está completo com as três fatias. Vamos lembrar da divisão? 3 dividido por 3 é igual a 1. Então, um bolo inteiro. Isso vai acontecer se eu aumentar mais ainda. Olha só, 4 terços. O que é que significa 4 terços, né? Muito bem, chegou onde eu queria, né? Então, perceba, 4 terços, eu tenho o valor que está aqui no numerador, que é 4, certo? O numerador é maior do que o denominador. 4 é maior do que 3, certo? Quando eu tenho frações desse jeito, a gente diz que essa fração é do tipo imprópria.
certo? Que é quando o numerador é maior do que o denominador, quando o número de cima é maior que o de baixo. E essa fração imprópria, ela pode ser transformada em uma fração mista, em um número misto, tá? Como é que acontece? Acontece exatamente o que Alex disse. Olha só, eu tenho um bolo inteiro, então esse 1 é a parte inteira do bolo, e eu ainda tenho mais um terço. Então, esse tipo de fração aqui é chamado de fração ou número misto, tá? E vem do fato de que eu tenho uma fração imprópria, onde o numerador é maior do que o denominador. Tá? Essa parte eu não tinha falado ainda para vocês, e a plataforma vai me ajudar bastante a fazer isso. Tá bom? A gente. Isso seria um inteiro mais um terço. Perfeitamente. Porque esse 1, Alex, ó, esse 1 a gente viu que é a mesma coisa que 3 terços. Um bolo, 3 terços. Somado mais um terço, repete o terço embaixo, porque os denominadores são iguais. 3 mais 1 é 4. Perfeito. Perfeita observação. Bom, para completar dois bolos inteiros, qual deve ser a fração? Já que o bolo está dividido em três partes. Eu precisaria de 6 terços, tá aí Alex, né? Já respondendo para vocês, eu precisaria de 6 terços para ter dois bolos inteiros. Por quê? Porque 6 dividido por 3 é 2. Simples, simples, simples. E para completar, 3 bolos inteiros, qual deve ser a fração desde que o bolo esteja dividido em 3 fatias? Perfeito. Muito bem, Alex, tá? Tá mandando super bem, tá? Mandando super bem. Então, como você disse, né? Vou colocar aqui os 9 terços, ó. 7 terços, 8 terços. Com 9 terços eu ia conseguir completar esse bolo. Mas, obviamente, o bolo não pode ser dividido apenas só em 3 fatias. Ele pode ser dividido em 4 fatias. Estudei o que é que está acontecendo aqui nesse desenho, ó. 9 quartos. Vocês conseguem me dizer o que é que está acontecendo nessa fração? Com esse desenho que está aqui na tela? O que é que é a mente de vocês? Quantos bolos inteiros eu tenho aí? Sim, se eu colocar mais um, dois, três quartos do bolo, eu vou conseguir ter os três bolos inteiros. Mas a minha pergunta inicial foi a seguinte: quantos bolos inteiros vocês conseguem enxergar aqui? Com essa fração. Certo, mas inteiros mesmos. Assim, já que os bolos são idênticos aqui, quantos bolos eu tenho inteiros? Perfeito, era isso que eu queria. Perfeito, Alex. Ó, eu posso pegar essa fatia aqui do bolo, ó. Posso pegar essa fatia e colocar ela aqui, né? Preenchendo tecnicamente o espaço. Posso pegar essa fatia aqui, ó. Colocar ela aqui porque os bolos são idênticos e estão cortados, né, de maneira igual. E obviamente, né, eu vou ficar com dois bolos inteiros e um quarto desse último bolo, porque vai ficar um pedaço aqui, tá? Então eu fiz só uma organização. E claro, né, olha só, gente, essa fração aqui que é escrita, né, na sua forma mista equivale a 9 quartos. Exatamente, exatamente. E como foi que vocês aprenderam a transformar número misto nesse tipo de fração? Deixa eu escrever aqui. Então a gente acabou de ver o seguinte: que 9 quartos é a mesma coisa que 2 inteiros e 1 quarto. Como foi que a gente aprendeu a transformar isso lá no ensino fundamental? A gente pega esse número 4 aqui, ó, multiplica por 2. 4 vezes 2 dá quanto? Dá 8. E eu adiciono mais um. 8 mais 1. Eu tenho 9 e basta repetir o denominador 4 aqui. Então, qualquer fração, né, escrita na forma mista, digamos 5 e 3 sétimos, eu vou fazer sempre desse jeito. Eu vou repetir o 7, vou multiplicar o número de baixo pela parte inteira, 7 vezes 5, 35, e vou somar esse resultado mais 3. 7 vezes 5, 35, mais 3, 38 sétimos é a fração imprópria, que é equivalente a 5 inteiros e 3 sétimos. Vocês lembravam disso? Alguém não lembrava dessa parte? Alguém conseguiu aprender algo que não sabia nesse início de aula?
Ok, mas teve dificuldade enxergando o que está acontecendo? Deu para entender? Perfeito. Obrigado, Alex. Vou adiantar, tá? Então, eu quero aqui com vocês associar frações. Então, vocês podem ver aqui, ó, o seguinte, que eu tenho algumas frações representadas aqui pela parte pintada e eu tenho as frações na sua forma escrita. E aqui eu quero colocar as frações que tenham igual valor, tanto aqui nessa balança do lado esquerdo como aqui nessa balança do lado direito. Vocês conseguem enxergar aqui frações que são equivalentes, que têm o mesmo valor para colocar dos dois lados? Vocês conseguem me dizer quais são as frações equivalentes? O que é que eu tenho que colocar de um lado para colocar do outro para ser a mesma coisa, para ter o mesmo valor? Esse aqui com esse, é isso? Tu acha que eles são iguais, Alex? Vamos conferir então. De fato, são iguais. Ok? Tem mais? Todo verde? Eu não tô vendo nenhum todo verde. Esse aqui. Esse aqui. Esse aqui que eu coloquei. É esse, né? E o 2/3 é esse aqui que eu tô levantando, ó. Aí eu coloco aqui no lado direito, tu acha que tá certo? Posso conferir? Tá certo também, muito bem. Tem mais alguma fração equivalente aqui? Vocês conseguem achar? 1 sobre 1 representa o círculo completo. Vou conferir porque eu também acho que está certo. Muito bem. Tem mais? Quarto. Bom, eu tenho dois azuis. O que estava do lado é esse aqui, né? É, faz sentido porque você tem uma parte pintada de um total de quatro. Então realmente faz sentido. Vou clicar em conferir só para mexer no protocolo, mas está certinho. Bom, o jogo está afunilando, eu preciso só de mais duas. Bom, verde eu estou vendo dois. Os dois da linha de baixo. Ah, tá. Eu tive dificuldade quando você disse todo verde, Alex. Quando você diz todo verde, eu fico pensando que esse aqui, por exemplo, também está pintado de verde. Entendeu? Mas tá, sem problema. Eu estou vendo que você respondeu correto. Tá? Tá correto. Então sobraram esses dois. Vocês concordam que esses dois representam a mesma quantidade? O que é que tem de diferente de um e do outro? Muito bem. Eu posso dizer que esse aqui houve uma rotação, né, de 90 graus no sentido horário, né? Houve uma rotação nele. 90 graus, vocês lembram 90 graus, né? Houve uma rotação e trocou a cor. Consegue enxergar isso? Obviamente, né? Como o Alex falou também, é a metade de um quadrado. Então, de fato, tudo certo. Tem aí uma comemoraçãozinha para vocês. O que é que vocês acharam desse jogo? Legalzinho? Interativo, né? Obrigado. Samuel e Andresa, conheciam a plataforma Pet? Oi? Tranquilo, Renan. Você começou a interagir agora, eu percebi, viu? Fica à vontade. Tranquilo. Sem estresse. Tá. Perfeito, ok. Bom, aqui nessa tela eu quero mostrar frações equivalentes ainda para vocês. Certo? Estou usando aqui uma outra aba também da mesma plataforma PET, tá? Então aqui o que é que eu tenho, né? Eu tenho alguns cilindros e esses cilindros vão ser organizados na maneira que a gente quiser, tá? Com as frações que a gente quiser, tá? Por exemplo, eu quero dividir esse cilindro, olha só, em duas partes. Vocês conseguem enxergar que aparece essa linha aqui que divide o cilindro em duas partes, uma parte para cima, outra parte para baixo.
Consegue enxergar isso, né? Sim. E que aqui nessa linha imaginária, ó, aqui nessa linha imaginária, esses outros foram divididos em. Bom, apareceram três linhas, mas essas três linhas dividem em uma, duas, três, quatro regiões de igual tamanho. Esse 4 está aqui e esse 2 está aqui. Esse 2 está para esse lado e esse 4 está para esse lado. Vocês conseguem enxergar as quatro partes divididas igualmente em cada cilindro desse, né? Exatamente, exatamente. Pode ser o dobro, pode ser o triplo, pode ser o quádruplo, porque a gente está formando aqui frações, vou repetir, frações, vou deixar aqui em cima, equivalentes. É isso que a gente está formando. Tá? Esse é o nosso objetivo. Então, eu posso dividir em mais. Tá vendo aqui? Eu posso dividir em 6. Aqui vão ter 5 tracinhos, mas esses 5 tracinhos vão dividir em exatamente 6 partes. Tá? Bom, vou deixar na anterior para a gente iniciar. Depois a gente vai para uma quantidade maior. Porque aqui a gente vai trabalhar a fração equivalente e também proporcionalidade, que é uma outra habilidade muito bacana de se aprender lá no fundamental e reforçar no ensino médio. Bom, eu vou mexer aqui nas frações, tá? Vou colocar aqui um quinto. Pronto, eu gosto de um quinto. Vocês conseguem enxergar o que é que está acontecendo na fração um quinto? Olha para esse cilindro aqui e olha para esse. Me digam o que é que está acontecendo aqui. Não esqueçam que eu tenho um sinal de igualdade, ó. Ao dobro de um décimo. Tá certo. Entendi. Tá, é correto. Conseguem ver que essa quantidade aqui pintada de azul é igual a essa quantidade aqui pintada de rosa? A quantidade é igual, embora, né, os cilindros estejam divididos em quantidades diferentes. Conseguem enxergar isso, né? Agora, se esse cilindro fosse dividido em 15 partes iguais, qual deve ser o número aqui de cima? Tá fácil essa pergunta. Qual deve ser o número? O triplo, muito bem. É o triplo, sim. O triplo de 5 é 15 e o triplo de 1 é 3, né? Então, se eu apertar aqui do lado, ó, vai aparecer o 3 quinzeavos e vocês conseguem ver que a quantidade é a mesma, tá? Então, vou dar uma limpada aqui nas frações, porque eu quero mostrar outras coisas para vocês. Então, é uma plataforma bem intuitiva. Ó, vou colocar aqui 2 quintos. Conseguem observar que a quantidade aqui aumentou? 2 quintos com relação a 1 sobre 2. 2 quintos é maior que 1 sobre 2? É menor que 1 sobre 2 ou é igual a 1 sobre 2? Lembrando que 1 sobre 2 é a metade. O que é que vocês acham? Uma pergunta interessante nesse momento da aula. Alex acha que 2 quintos é igual à metade. Todo mundo concorda? Dois quintos é menor. Alex mudou de ideia. Agora ele acha que é menor que um meio. E aí, Renan, o que é que você acha? Tá por aí ou tá ajudando a mamãe? Bom, igual eu sei que elas são. A minha pergunta é comparando com a metade, com 1 sobre 2. 1 sobre 2 é a metade, tá? Eu quero saber se 2 quintos. Eu quero saber se 2 quintos, esse desenho que está aqui, é igual à metade? É maior do que a metade ou é menor do que a metade? Esse desenho que está aqui. Obviamente é menor, tá? Então a metade seria mais ou menos aqui, ó. A metade de 5, como o Alex disse, é 2,5. Então, para que eles sejam iguais, eu deveria ter uma parte, duas partes e a metade da outra parte. Eu deveria ter mais ou menos um desenho assim. Então, aqui eu teria a metade. Então, visivelmente, 2 quintos de fato é menor do que 1 sobre 2. Como é que eu provo isso matematicamente para convencer melhor vocês? Tá? 2 quintos está aqui, ó. 2 quintos é a mesma coisa que 4 décimos, concorda comigo? Tá aqui a informação, ó. 2 quintos é 4 décimos.
E um meio vai dar quantos décimos? Um meio vai ser quantos décimos? 2 décimos mais 2 quintos. Deixa eu escrever isso aqui. 2 décimos. Seria 2 quintos mais 1 décimo. Isso. Ó, a fração 1 sobre 2, colocando com o mesmo denominador 10 aqui, ó. 2 vezes 5, 10. E 1 vezes, tem que ser por 5 também, vai ser 5. Ó, 1 meio é 5 décimos. 2 quintos é 4 décimos. Quem é maior, 5 décimos ou 4 décimos? 5 décimos. Obviamente, se 5 é maior do que 4, 4 décimos é menor do que 5 décimos. Aqui o conceito é o quê? É colocar sempre os denominadores iguais, tá? Como é que eu coloco os denominadores iguais? Fatorando o 5 e o 2. Né? Mas como 5 e 2 são números primos, é só multiplicar 5 vezes 2. O MMC vai ser 10. Em outras aulas eu reviso o MMC para vocês. Bom, vou limpar um pouco aqui a bagunça. E eu quero mostrar uma fração imprópria aqui para vocês. Ó. Eu coloquei aqui 14 quintos. Vocês conseguem ver aqui 14 quintos, ó. Me expliquem o que é que está acontecendo aqui e como vocês conseguem enxergar esses 14 quintos. Sim. Ok. 5 vezes 2 é 10, 14 vezes 2 é 28. Ok, eu consigo enxergar isso. Tá aqui essa informação. Agora, como é que eu transformo essa fração em um número misto? Aquele que tem parte inteira e tem uma fração. Vocês conseguem enxergar que são. É um número misto, como eu mostrei agora há pouco. Eu vou fazer essa e já já eu pergunto outra para fixar melhor na mente de vocês. Vocês conseguem ver que agora eu tenho dois cilindros completamente cheios aqui, dois inteiros cheios. Dois e 4 quintos. Eu tenho uma, duas, três, quatro partes de um total de 5. Então, dois inteiros e 4 quintos. Então, aqui eu estou transformando a fração imprópria em um número misto, tá? 14 quintos é a mesma coisa que você ter dois recipientes inteiros cheios. Perceba que os recipientes têm que ser divididos em 5 partes. O número misto vai ficar assim, 2, 4 quintos. Sim, desse jeito aqui. E não é vezes. Parece, mas nesse caso não é. Só vai ser se for assim, ó, 2 vezes 4 quintos. 2 vezes 4 quintos seria 4 quintos nesse e 4 quintos nesse. Então teria 4 quintos mais 4 quintos. Eu teria 8 quintos. E aqui você já está dando uma adiantada, né, na multiplicação de fração. 2 vezes 4 é 8. Repete o denominador porque aqui tem 1. 2 dividido por 1 é 2. Enfim. Essa parte eu explico um pouquinho mais na frente, tá? Mas não pense como multiplicação, Alex. O número misto é assim mesmo que a gente escreve, tá? Tudo bem? E 28 décimos? E 28 décimos, como é que fica escrito em número misto? Numa fração mista, como é que fica escrito? Isso, ó. 2 inteiros e 8 décimos. Perfeito. E 8 décimos. Perfeito. Bom, vamos agora para a última parte que eu preparei aqui para vocês, né? Que é, de fato, a transformação das frações. Vocês conseguem ver aqui, ó, Alex, ó, o esqueminha que eu mostrei para vocês, em número misto. Tá? Vocês conseguem ver aqui. Então, vou aumentar aqui a quantidade. Vocês conseguem ver aqui a fração. A fração no momento é 1 sobre 1. E 1 sobre 1. É 1 dividido por 1, que é um inteiro, é um círculo inteiro. Consegue enxergar isso, né?
Vocês querem dizer uma fração aí do gosto de vocês, só para a gente transformar ela em número misto? A que vocês quiserem, aqui a gente trabalha de todo jeito. Deixa eu ver se eu consigo colocar 28 sobre 5 aqui. É, aqui eu não vou conseguir, porque o máximo é 4. Então aqui eu só consegui até 20 quintos. Quer escolher um outro? Trinta e seis sextos não vai dar também. Eu só posso ir até 24 aqui, porque o máximo é 4. Então, sempre que eu tiver esse número de baixo, vezes 4 é o máximo que eu posso ir. Mas deixa eu explicar o 36 sextos que você perguntou. Ó, você falou 36 sextos. É 36 dividido por 6. Então eu vou ter 6 círculos inteiros e cada círculo dividido em 6 partes. Bastaria ter mais 2. Certo? Era assim que ia funcionar. Tá? Você falou 28 quintos, não foi, Alex? Ó, 28 quintos. Eu sei que 28 quintos é a mesma coisa que 25 quintos, que dá 5 inteiros. Certo? Mais. Então, mais aqui. Mais 3 quintos. Porque 25 mais 3 dá 28. Então, eu teria 5 círculos, né? Iguais a esse, dividido em 5 partes. E eu teria um desses últimos círculos com 3 partes pintadas, de um total de 5. Então, seria 5 e 3 quintos. Transformando, né? O que você disse, a fração imprópria, em número misto. Ficaria dessa forma. 21 sobre 7 eu não vou conseguir mostrar aqui, porque o máximo que eu vou é até o 4, nesse site, tá? Aliás, deixa eu tentar o 7. Eu acho que eu consigo 21 sobre 7, sim. Por que não? Tá aqui, 21 sobre 7, ó. Deixa eu só apagar essa parte. Ó, 21 sobre 7. Vocês estão vendo aqui que 21 sobre 7 é a mesma coisa que 21 dividido por 7 aqui, ó. E 21 dividido por 7 é uma divisão exata, vai dar 3. Então, 21 sétimos é a mesma coisa que 3 inteiros e 0 sétimos. Ou, simplesmente, né, já que essa parte aqui, como vocês conseguem enxergar, está cinza, né, não está destacando, 3 inteiros, sem fração a mais. Esse pedacinho que eu pintei de rosa, ó, vai preencher esse espaço. Esse que eu pintei de azul preenche esse espaço, certo? E esse que eu pintei de amarelo preenche esse espaço, formando exatamente os três inteiros que agora vocês estão vendo, tá? Acho que eu consigo mostrar eles inteiros desse jeito aqui para vocês, ó. Agora. 21, aqui, ó. Três inteiros, organizadinhos. Quer escolher mais uma? Alex, Renan, que estão interagindo mais comigo hoje. Não. 23 por 4 eu não vou conseguir, porque só vai ter 4 aqui, ó. Aí, como aqui é 4, vai ver que eu não estou conseguindo mais. Aqui, 4. Como 4, no máximo que eu ver é até 16. Eu só consegui nesse programa até 16 quartos. Mas 23 quartos, deixa eu dar a dica para vocês, ó. 23 quartos é a mesma coisa que 20 quartos. E eu estou pegando 20, né? Que é o número, né? Que eu conto de 4 em 4 até chegar mais próximo de 23. É 20 quartos. 20 quartos mais 3 quartos. 20 quartos é 20 dividido por 4, que dá 5. Então vai ser 5 inteiros. E 3 quartos. Serão 5 círculos iguais a esse que vocês estão vendo aqui na tela, mais um, né? No caso aqui eu tenho os 5 inteiros, e no último eu ia ter 3 partes pintadas de um total de 4. Ficaria assim. Quiserem escolher outro, fica à vontade. Aqui eu só vou até oitavos no programa, né? Eu não vou conseguir desenhar, mas 26 décimos, que foi o que você me pediu. Tá, eu acho que eu consigo aqui. Ah, não, só consigo até oitavos. Mas 26 décimos seria o quê, né?
seriam círculos, ou aqui eu estou mostrando círculo, mas pode ser retângulo, né, da barrinhas, pode ser o cilindro que eu já mostrei, pode ser o bolo, pode ser uma reta, enfim, tá? Então, independentemente da figura, vai ser formada desse jeito. Então, eu teria aqui essa figura dividida em 10 partes, toda completa, ó. Uma, duas, isso aqui já dá 20 décimos, essas duas. E para chegar em 26, eu preciso de 6 décimos, então seria 2 inteiros e 6 décimos, transformando uma fração imprópria em número misto. O que me pediram. Tem mais alguma que vocês queiram ver ou tenham curiosidade? O que é que vocês acham dessa 16 quintos aqui, ó? Vocês conseguem enxergar 16 quintos? Seriam 3 inteiros, né, ó? Tá aqui o 3, ó. E uma parte de um total de 5. Visivelmente. Tá bom? Então, essa foi uma revisãozinha usando a plataforma PET. Aí, lá na aula passada, eu ainda fiz isso aqui com vocês, ó. Eu tô fazendo essa revisão porque faz um tempinho que a gente teve essa aula, tá? E eu não sei se estava todo mundo lá naquela aula. E pelo menos eu ainda não mandei o vídeo que eu gravei da aula para vocês. Vou mandar hoje, tá? Dos dois. Na aula passada, eu ensinei isso aqui para vocês, ó, quando eu estou adicionando frações. Deixa eu pegar um exemplo aqui. Seria assim, ó, seria somar 3 oitavos mais 1 sobre 2. E aqui eu vou mostrar os dois para vocês. Ó, 3 oitavos seria 1, 2, 3 desse. Isso aqui era a gente brincando com a questão da pizza, né? E 1 sobre 2, ó. Tá aparecendo aí para vocês? Sim. Pronto. Isso aqui eu brinquei com vocês na aula passada perguntando o seguinte: ó, gente, será que se eu somar 3 oitavos, que foi a parte que alguém comeu da pizza ou do bolo, enfim, da torta, né? Mais 1 sobre 2, mais a metade. Será que isso aqui vai ser maior do que 1 inteiro? Será que isso vai ser menor do que 1? Ou vai ser exatamente igual a uma pizza inteira, a um pedaço de bolo inteiro, a uma quantidade inteira? Consegue justificar? Tem alguma estratégia? Tá, vou tentar juntar aqui. Deve ser esse raciocínio que você está tendo, ó. Não é isso? Então, se a gente colocar mais um oitavo aqui, raciocínio de Alex, tá? A gente consegue fechar o objeto inteiro, né? E por que que isso funciona, tá? Esse raciocínio de Alex funciona. Como é que eu transformo um meio em uma fração equivalente com oitavos? Ó, 3 oitavos está ali. Só que 1 sobre 2 é a mesma coisa que quantos oitavos? A gente observa que sempre que eu. 1 sobre 2 é quantos oitavos? Né, ó? Basta continuar essas linhas. Isso. Então basta multiplicar por 4. Então, 1 sobre 2 é a mesma coisa que 4 oitavos. Agora soma para mim 3 oitavos mais 4 oitavos. Vai dar um total de 7 oitavos. Ou seja, juntando, somando essas duas partes aqui, eu tenho 7 oitavos. E que para completar a pizza inteira não é um inteiro? Um inteiro é quanto em oitavos? 8 oitavos. De 7 para 8 falta exatamente 1, que é essa parte aqui. Fração, ela é muito massa de se aprender, principalmente quando você está enxergando o que é que está acontecendo, né? Aqui vocês enxergaram, mas muitas das vezes esse conhecimento vai ter que ficar. Muitas vezes. Né? A gente precisa calcular frações sem ter que desenhar, porque a gente pode perder tempo e, dependendo do que a gente estiver fazendo, tempo, né, vai influenciar bastante no final do processo que a gente tá querendo fazer, né? Então, assim, somar um meio mais 3 oitavos, como foi que eu ensinei para vocês lá na aula passada, né?
Eu disse, ó, gente, vocês multiplicam os números de baixo, vai multiplicar 2 vezes 8. Quanto é que dá 2 vezes 8? Faz aí para mim, por favor. 16. E depois você vai multiplicar cruzado. Primeiro desse jeito, ó. 1 vezes 8, multiplica, tá? 1 vezes 8 é 8. O sinal é demais. Multiplica cruzado de novo, ó. 2 vezes 3, multiplica. 2 vezes 3, 6. 8 mais 6 é 14. 14 sobre 16. Aí vocês, Vinícius, tá errado. A gente acabou de fazer, deu 7 oitavos. Só que o que é que falta para 14 e 16 avos se transformar em 7 oitavos? Eu preciso simplificar a fração. 14 e 16 são números pares. Dá para dividir por 2. 14 dividido por 2 é 7. E 16 dividido por 2 é 8. E deu. Isso, 7 e 8 são números primos entre si, tá? Sim. A gente tira o MMC de 2 e de 8, que são os denominadores, aí depois divide pelo de baixo e multiplica pelo de cima. Não foi assim que você aprendeu? Eu comentei sobre isso na aula passada também. Só que assim, dependendo da continha, esse método ele é conhecido como método borboleta. No meu Instagram, inclusive, eu coloquei esse método lá. Tem lá um encartezinho mostrando como faz ele. Tanto para adição como para subtração de frações, né? Com denominadores diferentes. E ajuda muito, tá? Porque o tempo de você tirar o MMC, sair dividindo por um e por outro, esse método aqui vai ser um pouco mais rápido. E funciona da mesma forma. Tá bom? Só que assim, para resolver problemas com equações, quando chegar, né, numa parte um pouquinho mais avançada da matemática, aí é muito melhor utilizar o MMC. Tá? Mas para soma de fração mesmo, essa maneira aqui resolve. Tá bom? Os meninos estão aí, eu vou até dar um exemplo. Cálculo 1. É sempre bom tirar o MMC e pensar nas raízes para simplificar frações. É isso. Vou limpar aqui e vou escrever uma outra fração para a gente somar. Só que dessa vez a gente não vai visualizar como vai ser. A gente vai simplesmente operar agora, vai simplesmente fazer a conta. Tá? E a fração que eu estou interessado em somar é essa daqui, ó. 2 inteiros e 1 quinto mais 3 inteiros e 3 quartos. Eu quero somar essas duas frações. E aí, qual seria a resposta de vocês? Perceba que agora eu transformei as frações em número misto, né? Vamos transformar em fração imprópria. Primeiro passo, vocês estão esquecendo, vocês têm que transformar essa fração mista em fração imprópria. Quando é que a fração é imprópria? Quando o numerador é maior do que o denominador. Vocês têm que fazer isso antes de fazer a técnica. Ó, multiplica e soma. 11 sobre 5, 2 vezes 5, 10 mais 1, 11. 4 vezes 3, 12, mais 3, 15. 15 quartos. Pronto, agora sim. Use a técnica agora, que era o que o Renan estava dizendo. 20. 11 vezes 4. 44, o sinal é mais. 5 vezes 15. É 15. 75. Aí 44 mais 75 vai dar alguma coisa sobre 20. Deixar vocês quebrar a cabeça aí. Eu já sei a resposta. 119. Que 119 20avos não dá para simplificar, para por aqui. Então, apareceu uma fração do tipo misto,
Lembre de fazer um primeiro passo, que é, de fato, transformar a fração em imprópria, que é quando o numerador, 11 é maior do que 5, 15 é maior do que 4, é maior do que o denominador, quando o de cima é maior do que o de baixo. E depois você faz a técnica, aumenta mais um passo quando a fração for imprópria. Não esqueçam disso. Desculpa, quando a fração for mista. Não esqueçam disso. Perceba que aqui, ó, eu só estou operando matematicamente igual um robô e não preciso, né, ficar me preocupando em ter que desenhar como é e tal. Enfim, tá? E 119/20, ó, vai ser que número em fração mista? Em número misto. Isso aqui, ó, transforma isso aqui em misto, vai dar quanto? Quantos inteiros e quanto sobre quanto? Vamos transformar? Sim. Conta de 20 em 20, até completar lá em cima, ó. 20, 40, 60, 80, 100, 120. Já passou, ó. Eu vou ter 5 inteiros. 1, 2, 3, 4, 5 e 19 sobre 20. Muito bem. 119/20 é a mesma coisa que 5 inteiros e 19/20. Perceba que nesse caso funcionou, mas não vai funcionar sempre, tá? A gente precisa provar isso. Um último exemplo antes da gente encerrar, tá? Eu quero que vocês me ajudem a fazer aí agora uma subtração, tá? É a mesma técnica. A mesma técnica vai mudar só o sinal do meio. Eu quero que vocês me digam quanto é 7 oitavos menos 1 terço. Mesma técnica, só que com o sinal de menos. Bora lá? O que é que a gente faz primeiro? Memoriza o que é que a gente faz e só opera. 8 vezes 3. Que dá 24. Multiplica cruzado agora, ó. Primeiro assim. 21 menos 8 vezes 1, 8. E quanto é 21 menos 8? Já repete o 24. No caso, ficaria 13 sobre 24. Perfeito. Aqui não dá para simplificar porque 3 é primo. Um número primo só é divisível por 1 e por ele mesmo. Tá joia? Se vocês quiserem enxergar isso acontecendo, né? Eu preciso pegar 7 oitavos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E desses 7 oitavos eu vou retirar, subtrair é retirar, ok? Vou retirar 1 terço. Deixa eu tentar desenhar ele aqui, já que eu tenho 1 minuto ainda. Não é muito, mas talvez. Talvez eu consiga mostrar. Bom, aqui eu tenho 7 oitavos. E desses 7 oitavos eu vou retirar 1 terço. Vou retirar isso, ó. A pergunta é: quanto é que vai ficar? Então vocês já enxergaram aqui que vai ficar 13 e 24 avos, tá? Então eu preciso transformar essas frações em frações equivalentes, tá? E obviamente o denominador vai ser 24, porque o MMC entre 8 e 3 vai ser 24. Então eu vou ter que dividir cada fraçãozinha dessa em pedaços, né? Iguais, tá? Para que aqui eu tenha 24 fatias e que aqui eu também tenha 24 fatias. Certo? Vai ter uma nova subdivisão. É, mas se você sabe operar matematicamente, o resto é fichinha, né? Se soube fazer, você encontrou a resposta. Isso é o que de fato importa. Tá? Então, gente, são 10h19. Vou cancelar aqui a gravação.